As equipes saíram da cidade da polícia ainda na madrugada. Chamada de Operação Bergon, a ação tinha como objetivo cumprir 4 mandados de prisão e 31 de busca e apreensão no Rio de Janeiro, em São Paulo, Minas Gerais, Rio Grande do Norte, no Paraná, em Santa Catarina e no Rio Grande do Sul. A operação, comandada pela Polícia Civil e pelo Ministério Público, visa acabar com um grupo extremista que faz apologia ao nazismo e disseminava o ódio contra os negros e os judeus em redes sociais. Os integrantes conversavam até sobre a compra de armas. As investigações duraram 7 meses e começaram após comunicação feita à DECAVE, pela Secretaria de Operações Integradas. Em maio deste ano, José Rafael Thomas Zéfiro foi preso por envolvimento também com um grupo de nazistas que disseminavam ódio. Nesta mesma ação, foram apreendidos equipamentos, que passaram por análises, e os agentes da DECAVE descobriram que ele mantinha contatos com adultos e menores. Na ação de hoje, a Delegacia da Criança e Adolescente Vítima, a DECAVE, prendeu um dos alvos em Suzano, na região metropolitana de São Paulo. O rapaz é negro e, mesmo assim, cultuava o nazismo. Os agentes apreenderam facões, arco e flechas e livros sobre o nazismo. No Paraná e no Rio Grande do Sul, os agentes também encontraram símbolos que remetem à prática de culto ao nazismo. Tudo de suspeito foi apreendido. Aqui no Rio de Janeiro, 2 pessoas foram presas. Um em Campos dos Goytacazes, no norte fluminense, e o outro em Valença, no centro-sul do estado. Com o suspeito foram apreendidos facões, armas e munições. Uma investigação de apologia ao nazismo, feita pela Polícia Federal, mostra que os números dispararam a partir de 2019.